Neste trabalho, usei lápis, carandás, fan cola, a gama de estudante. Comecei por fazer alguns exemplos em folhas pequenas de papel cavalinho dobradas, para experimentar composições, estilos gráficos diferentes, para perceber bem o que é que eu poderia fazer. Neste exercício, usei papel basic de 300 gramas. Como podes ver, é um papel que tem muito pouca textura e é grosso o suficiente para aguentar várias camadas de lápis de cor. Neste papel também fiz outros trabalhos, não de lápis de cor verde, de lápis de cor vermelho. Cada um destes desenhos teve um processo diferente de realização. A ideia é ir experimentando até encontrares o processo que é mais adequado para ti. Com uma prática regular, poderás desenvolver e aprofundar a tua própria expressão gráfica e encontrar a tua identidade que irá marcar o trabalho criativo que desenvolveres. A sequência de etapas que irei descrever para este trabalho não tem de ser feita pela ordem descrita. As várias etapas estão interligadas e vão alternando. Em qualquer altura do processo, podemos voltar à primeira etapa. Não existe uma sequência fixa, nem procedimentos fixos. Não há processos certos nem errados, desde que no final consigas comunicar visualmente, de uma forma expressiva, a essência do que percepcionaste visualmente na tua referência visual. Para realizar este exercício, deves ocupar a página de forma equilibrada, preencher pelo menos 2/3 da folha A3 e criar uma composição que sugira profundidade espacial, a partir de uma organização das formas naturais que envolva sobreposições ou deformação das mesmas. Neste exemplo, usei lápis de cor verde. Pode usar outra cor, desde que seja uma cor escura que te permita criar uma larga gama de tonalidades. O primeiro modo de registro que deves fazer são linhas de esboço, onde conjugas várias linhas muito leves de procura das formas que estás a observar. É neste desenho de esboço que crias a tua composição equilibrada, centrando o teu desenho na página. Lembra-te que é importante te concentres primeiro nas linhas de estrutura das formas. Só depois de estas estarem retificadas é que deves dar atenção às linhas que envolvem as formas. Quando terminares o esboço, podes apagar as linhas de procura que abandonaste em detrimento daquelas que selecionaste para a tua composição. Como se trata de um exercício de desenho de observação, é importante que, quando olhares para a referência visual, repares e analises com atenção a morfologia, as proporções, as distâncias e os ângulos relativos nas plantas e no espaço que as envolve. Estas linhas de esboço devem transmitir o que observaste. Agora, o que estás a ver é o segundo modo de registro que deves fazer. São as linhas expressivas. Para tal, deves produzir intencionalmente linhas contínuas ou linhas interrompidas, linhas mais grossas ou linhas mais finas, linhas mais carregadas, onde a incisão da ponta do lápis no papel é feita com mais força, produzindo uma linha mais intensa, e linhas mais leves, onde a ponta do lápis desliza levemente sobre o papel, fazendo uma linha menos intensa e mais suave.
repara que estas linhas expressivas demoram bastante tempo a fazer, terás que dedicar muita atenção à tua referência visual, de modo a poderes atribuir as linhas finas, ou linhas interrompidas, ou mais grossas, em função da tua referência visual. O terceiro modo de registro que deves fazer é a mancha. Deves fazer diferentes densidades de mancha, atingindo uma escala tonal que permita transmitir os valores de luz, claridade e sombra apresentados na tua referência visual. É importante que na observação da referência visual repares e analises com atenção as sombras próprias e as sombras projetadas das plantas. Depois, através da mancha, deves registar e transmitir adequadamente o volume através da sombra própria das folhas e da sombra projetada que as mesmas produzem. Neste exemplo, a sombra projetada, por vezes, corresponde às zonas de tonalidades mais escuras representadas no espaço negativo das folhas. Repara que há nervuras das folhas que são mais escuras do que a superfície da folha e noutras, as nervuras são mais claras. Terás que observar as diferentes espécies que selecionares para fazer a tua composição e, em função disso, irás representar folhas diferentes. E assim, vais preenchendo aos poucos os vários elementos da composição do teu desenho. Aqui tens o exemplo de algumas folhas com as nervuras mais claras. E também a profundidade é representada com a sobreposição de várias folhas. E vais repetindo o processo e praticando a técnica de gradiente lápis de cor com a modulação que fazes de claro escuro. Procurando transmitir o volume e as formas da folha. Nas folhas mais iluminadas, deves começar por escurecer o espaço negativo e definir as formas das folhas brancas apenas através da representação do fundo. Depois, faz um gradiente muito leve para criar volume nas folhas que ficaram a branco. No final, deves acentuar ainda mais os contrastes para tornar o desenho ainda mais expressivo. Para tal, podes clarear, por vezes com a borracha, as zonas de luz mais intensa e escurecer com o lápis as zonas mais escuras de maior sombra. Lembra-te que um desenho expressivo comunica de uma forma mais clara e objetiva. Procura desenhar todos os dias para descobrires e desenvolveres a tua própria expressão gráfica.